lateral, direto sobre a área. Salta Chico, não alcança a bola. Mas ficou ainda no campo contrário. Cruzou a boca da meta, aliviou a gambeta. Vem para Bauer, Bauer parou o couro no peito. Tentou passar por um contrário, atrasou para Jair. Jair então infiltra, se empurrou o couro, defendeu a carreira, voltou para Danilo. Danilo perdeu para Júlio Pérez, que entregou imediatamente na direção do inimigo. Ziggs devolveu a Júlio Pérez, que está lutando contra Jair. Ainda dentro do campo Uruguai, deu para Guidia. Guidia devolveu a Júlio Pérez, que dá em profundidade ao ponteiro direito. Corre Guidia, aproxima-se do gol do Brasil e atira. Gol! Gol do Uruguai! Guidia, 2-1, ganha o Uruguai. Em garrafa, em barril, peça Brahma Chopp. Corner contra o Uruguai no último instante da luta. Terminou o tempo pelo meu Omega e vai agora um corner contra o Uruguai. Há descontos ainda. Cobrou Friaça. Cabeceou Jair. Marcou o juiz, entretanto, o final da peleia. Terminou o jogo com a vitória do Uruguai. Uruguai, os campeões mundiais de futebol. Olha o que está fazendo. Só bastava um empate. Fizemos 1-0 e deixamos os gringos virar o jogo. É, brasileiro não tem raça mesmo. O que, que houve, gente? Todo mundo com essa cara de velório? Por acaso morreu alguém? O Brasil perdeu. E você ainda pergunta por que estamos com essa cara? Nunca mais eu entro num campo de futebol. Eu, hein? Onde é que já se viu chorar por causa de futebol? São os frouxos, um bando de medrosos e castrados. Se eu estivesse lá, o Brasil não perdia esse jogo de jeito nenhum. Queria ver qual é o gringo que ia gritar e dar pontapés comigo em campo. Eu ganhava esse jogo de qualquer maneira. Os merdas jamais me perdoaram. Tinham inveja de mim. O grande Heleno de Freitas. Porque eu era um artista do futebol, um guerreiro, o herói das tardes de domingo. O futebol acabou e eu não posso voltar a ser Manuel dos Santos. Tenho de ser Garrincha até o fim. O gênio é uma morte a cavalo. Que praias explora? Que praias ascendem ao curso do seu domínio? O gênio cavalga fora das raias. Campeonatinho mista desse que nem retorno tem. E o rei da Suécia, Benatar Sobelin, viu? Que rei fuleiro, sem coroa nem nada, tudo. Pô. Que é isso, mané? Que é esse campeonato mundial? E nós ganhamos, mané? Nós ganhamos! Você já vai dormir, compadre? É, eu acho que vou, compadre. Eu tive um dia cheio hoje, viu? Compadre, faz aquele montinho na minha cama para os homens não desconfiarem. Eu vou dar uma volta. É aquela sueca, é? Vai nessa, compadre. Vai nessa. Thank you.
política. Pedindo a Nosso Senhor do Bom Fim que assim vem dar saúde esse senhor que está passando mal desse joelho. Ave Maria, cheia de graça, a convulsão, a sua voz, temos leve o teu fruto, vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, a convulsão, a sua voz, temos leve o teu fruto, vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Sensacional decisão do Campeonato Brasileiro entre as seleções do Rio de Janeiro e de São Paulo. Colação, plateia e galopa as dependências do estádio de São Januário. Neste belo domingo de sol com temperatura amena, ideal para a prática do velho esporte bretão. Procede-se agora o lançamento do pavilhão brasileiro e a execução do hino nacional. Momentos de grande expectativa no estádio. Bola na linha média do São Paulo. Tendo o domínio, Rodrigues rechaça Newton. Subiu o balão de couro. Bola cai nos pés de Jorginho. Vislumbra Heleno se infiltrando pelo miolo. Faz o cruzamento. Cabeçada de Heleno. Gol! Gol de Heleno de frente para o Carioca. E aí? Vai ou não vai tomar as bolinhas? São ótimas, hein? Americanas. Quero nada. Essa porra deixa a gente morto no dia seguinte? Que isso, rapaz? O que adianta você não querer tomar se o adversário vai e toma? Ah, tô em boa forma. Quero. Vendo esse gramado verdinho, esses degraus, essas arquibancadas sem fim, esses ecos longínquos de tragédias gregas e circos romanos. Esse é o palco feito para grandes artistas como nós. E o que se vê aqui? Um monte de cabeças de bagre, dando pontapés uns nos outros, chutando de bico, incapazes de acertar um passe. São todos uns boçais. Para mim são todos iguais, eu jogo meu jogo. Quando eu joguei na Argentina, eu flertei com Eva Perón. Nas calçadas de Copacabana, as mulheres mais bonitas do Brasil se ajoelhavam aos meus pés. Para essas coisas eu não ligo. Futebol para mim é liberdade, é alegria. Jogar bola é a maior felicidade. São todos uns muquiranas. Só tem jogador perna de pau. Técnicos burros. Cartolas canalhas.
salvar-me é beijar minha chama. Quando eu faço gol, tudo se completa. Todas as frestas por onde a realidade se infiltra ficam lacradas pelo meu gesto. Não importa o gol, a vitória, a derrota. Só o prazer de jogar. No êxtase da vitória, somos finalmente como deuses. Por que brincamos?